vou ficar em. Vou, ou vou viajar ou vou ficar em casa. Porra, pra lá, velho. Qual foi? Não sei lá qual foi ali, velho. Assaltando. Olha lá os caras assaltando lá. Fiquei sem graça agora aqui, tá agora. Assaltando, tá assaltando a lotérica e a ciclaria. Calma, velho. Vou ficar aqui, não devo nada. É.